Gente, que tia Ângela gosta de pipoca. Ai, ela me pulou. Pulei sim. E eu não vi, não. Vocês viram? Eu vou pular agora, igual uma pipoquinha. Isso. Eu gosto demais de pipoca, tia. Eu também gosto de pipoca. Tia Ângela, sabia que pipoca também faz bem aos dentes? É verdade. É verdade. Eu li, eu aprendi. Tia Cátia gosta muito de pesquisar. A pipoca faz bem aos dentes, diz que limpa os dentes. Ai, que legal, então eu vou comer todo dia agora. Mas assim, né, gente? Come, depois que comer tem que escovar os dentes, mesmo limpando, viu? Se for antes de dormir. A pipoca de milho, né? A pipoca de milho. Ela que estoura e fica toda branquinha. Feita em casa. Isso, exatamente. Mas hoje, nós vamos... Se anja, sabe, a meu avental? Ai, que avental lindo, de Jumerais. É. Hoje tem novidade, é, tia? Tem! Chegou um número novo. Ai, que legal. Então, quando chega um número novo, gente. Porque a semana passada chegou um também. Estão lembrados? Foi o qual, tia? Número 20. Ah, é uma foi nova mesmo. Família. Porque já tivemos a família do 0 até o 9. Foi mesmo. Depois a família do 10. Que 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E a semana passada chegou o numeral 20. E o numeral 20 também tem a sua família. É mesmo. Mais um e a família do 20 vai crescer, viu, crianças? E vocês vão ver. Agora, vocês lembram dessa personagem aqui? Ela estava semana passada. Isso, trabalhando o corpo humano, não é? Mas vamos deixar o corpo humano para lá e vamos voltar para cá. A Mônica, todos nós sabemos que ela gosta muito de comer melancia, não é, tia Ângela? Ela ama melancia, eu também gosto demais de melancia. É. Mas além da melancia, ela também falou que gosta muito de comer pipoca, tia. Ela gosta de comer pipoca quando ela está com a turma dela, com a Cebolinha. Então, sabe o que aconteceu? Ela, além de aprender o corpo humano, as partes do corpo, ela também aprendeu a contar, gente! Foi mesmo, que foi, tia Ângela! Ela aprendeu a contar, ela aprendeu a cantar com os números. A Mônica é muito esperta. Gostei dela. Quando ela começou a comer a pipoca, ela começou, sabe o que, tia? A contar as pipocas, olha! Foi mesmo. Mas eu tenho uma novidade aqui no meu avental. Qual é a novidade? É bonito, gente, meu avental. Lindo, é lindo, cheio de numerais. Aqui tem... Oi, tia, oi. Tem vários números. Vários números, é. Lembram dos números? Deixa eu perguntar alguns a eles, tia. Pergunte. Eu quero saber. Olha aqui, você, ó. Esse número aqui, um... com 4, como é que a gente lê? Qual é o nome dele? 14, muito bem, eu ouvi daqui você falando. Eu vou perguntar mais um, olha aqui esse outro. Numeral 1 juntinho com 5, como é que lê esse? 15. Muito bem, e esse aqui? Isso é fácil, né, gente? Numeral 4. E esse? 7. Mostra aí, tia, agora a novidade que você tem. Agora aqui no meu bolso, no meu avental, dos meus números, eu trouxe, sabe quem? Quem? O novo número que chegou. Qual foi? Que chegou semana passada o 20. E depois do 20, qual é o número? Haha,
vou colocar ali perto da Mônica. Ah, Mônica vai ler pra vocês. Oh! Tia, interessante, você prestou atenção. Quando é a família do 10, sempre vem o 1 na frente. Isso mesmo. Olha, o 10 é aqui, ó. O 10 vem, a família dele sempre vem o 1 na frente. Aí é o 11, o 1 e 1. Mas chegou a família do 20, sempre vai vir o número 2 na frente, certo? Não vem mais o 1, agora é a família do 20 e vem o 12. E hoje chegou o 20 e 1. Pronto, é bem fácil, você já sabe que é a família do 20. Esse você já sabe o nome dele, né, tia? Então, 20, 1. 21, com o numeral que chegou hoje. Então é assim, tia Ângela. Depois do 20, vem o 21. Muito bem. Agora falando na Mônica, que gostava de comer pipoca. Tia, vamos agora ver quantas pipoquinhas a Mônica comeu? Vamos sim. Vamos colocar as pipocas. Bora colocar as pipocas. Depois a gente conta, certo? Tá. Vamos colocar aqui todas as pipoquinhas. Que gostoso, né, tia? Delícia! Muito bom, pipoca! E a Mônica gosta de comer bastante, viu, tia? Olha quantas! Que gostoso! Ai, quando a gente vai pro cinema, aquele cheirinho de pipoca. Ai, eu gosto muito de comer pipoca. Olha quantas pipocas temos aqui, tia. Vamos contar. Vamos ver quantas pipocas a tia vai começar contando. Eu vou começar a contar, certo? Ela vai contar e vai escrever o número. Tia Kátia vai colocar na pipoquinha a representação das pipocas que a Mônica comeu, tá certo? Então ela comeu uma pipoca, duas pipocas, três pipocas, quatro pipocas, cinco pipocas, seis pipocas, sete pipocas, oito pipocas, nove pipocas. E agora vem a família do 10, tia. 10 pipocas, 11, 12, vou continuar aqui, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. O numeral que chegou hoje, tia. Olha quantas pipocas, 21 pipocas. E ela comeu com a turminha dela, viu? Todinhas. Vamos ler mais um pouquinho? Vamos treinar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. O numeral novo, 21. A nossa atividade de hoje é no livro de matemática. Então, peguem aí o seu livro de matemática. Vocês vão abrir na página 74. E a atividade diz o seguinte, aqui, ó. Pinte de laranja o número 21. Tá aqui o número 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21.
vocês vão pintar bem caprichadinho aí em casa, sem sair da linha, certo? E depois que vocês pintarem, vocês vão fazer aqui dentro das linhas, cobrir e fazer o número 21. Vão cobrir. O 2, 1. Depois que vocês cobrirem, caprichem, certo? Vocês vão fazer dentro da linha o numeral 21, certo? Continue fazendo até o final. Aqui também vai cobrir e vai fazer, certo, criança? Caprichem. Pronto, você cobriu. Vamos contar quantas crianças tem aqui na fila. Vamos lá, ajude a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Numeral 21. Temos aqui 21 crianças, certo? Hora da nossa agendinha. Então a tia já explicou o dever e abra lá na página 74 e faça bem caprichado. Beijo!